Caminhar de mim, vai.
aqui, ó. Batalhão! A guitarra, Marcos Kleiner! Tio Patinhas. Agora vocês. Bumbumunda. Saiu mais uma. Estou cansado já, né? Por isso. Eu falo, eu olho na raia, sai da tua cara.
estourou a caixa do bacalhau. Ou o timbre dele, um dos dois. Né? Tá perto, hein? Obrigado. Valeu.